a gente veio aqui pro depósito do homem, porque o material não cabia lá, não cabe lá. E é engraçado que é assim, eu tô meio que... É, também descabaçando a empilhadeira, que o bicho disse que chegou esse dia, esses dias aí, e vai descarregar a carreta. Então tá aqui, né? 25 mil quilos de ferro. Né, tá aí. Aí vem tudo, chapa, né? Metalon, perfil, tubo quadrado, tubo redondo.